Oração da Ave Maria. Gostaria de convidar você e todos os interessados a participarem de um momento de oração diária. Vamos rezar juntos uma Ave Maria, buscando paz, conforto e proteção divina. Que essa oração fortaleça a sua fé e nos conecte espiritualmente. Todos são bem-vindos para se unir a essa prática diária. Que a graça de Deus esteja com você e conosco. Amém.